Abençoe também, Senhor, em nome de Jesus Cristo, o ministério de dança. Abençoe todos que vão estar aqui, Pai, nesta hora. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, ó Deus, que o Senhor, ó Pai, venha, Senhor, nos trazer a liberação. Venha, Senhor, nos trazer, ó Pai, a unção do Senhor neste lugar, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Ó Deus, abençoe aqueles que estão para chegar, os que já estão na igreja. Abençoe as crianças. Pai, usa cada um, Senhor, com muito poder e glória. Ó Pai, com muita autoridade, em nome de Jesus Cristo. Aleluia, glória a Deus. Santo é o nome do Senhor, neste lugar, Pai. É glória, aleluia, Jesus. O Espírito Santo do Senhor reina sobre essa igreja. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Tua presença.
Thank you.
Santo, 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 Santo,